Cristo. Okay, man. Não, mas explodir eu não quero ver. Não. Mas é que. Já saiu todo mundo lá de perto? Né? Já. No estado que tá ali, isso é doido. Nossa, velho. Será que deve ter acontecido? Tivesse lá direito, porque se explodiu eu tomei um susto. Caralho, velho. Ah, que nervoso. O tanque fica embaixo, né? Bombeiro, velho. Como assim pega fogo, velho? Aí, velho, esse cara não tinha... Extintor no carro e começou a pegar, tipo, umas fumacinhas, vai pegar, né? Extintor também não dá pra nada, né? Fih, oh, já tá no carro inteiro, cara. Você pôs em cima? Ok. Só o carro? Subiu um pouco o carro, só que eu manobrei o carro, você viu qual tem pra subir? Só que depois eu vi que era bobeira aí, porque tá cheio de BH Trans ali. E mesmo a rua tão fechada, pra chegar e falar assim, essa rua daí é só descida, você tá no seu carro na contramão e não tá? Entendeu? Não, é, tá contra a mão ali. Não, tá na rua sem saída, aliás. É. Rua sem saída não tem nessa. Pois é, só que eles fecharam aquilo ali temporariamente por conta deles. Vocês abrirem o negócio e falar que você tá na contramão? Não, o trânsito no local. Ué, mas aí. Nossa, né? Esse negócio tá aumentando, velho. Hã? Esse negócio tá aumentando, cara. Tá, velho. Já deu baixa ali no pneu direito, ó. Ó, já tá no meio do carro já, velho. O que pega fogo assim, muito é carro. Nó, velho. É um polinho. Dos antigos. O quê? Polo. Polo dos antigos. Nossa, velho. Nervoso, cara. Honra, a labareda já tá. Pô, não fica perto da janela. Pô, cadê? Na moral. Velho, não explode a janela, não. Na moral, velho. Cadê o policial ali com o extintor, velho? Pra apagar? Agora o extintor não apaga, não, filho. É só bombeiro agora. É, velho. Isso que eu tô achando estranho. Tinha que ter juntado alguma coisa. Juntado ali, dois, três, quatro, extintor, velho. Quem que tem a... Nossa, eu saí de trás desse negócio aqui. A coragem. Mas até ali não pega fogo muita coisa, não. O tanque tá lá atrás, velho. Demora ainda pra dar um pipoco. Agora aqui é ruim ficar, ó, pra você ver. E olha os caras ali, ó. Reportagem ali. Tem na um frente, aqui, você já olha, viu? O outro tá lá com a pitinha dele no meio da rua. A reportagem lá não é respadinho, né? Aham. Nossa. A obra parou. Ah, já tava parado, não faz diferença nenhuma essa porra. Nossa, a labareda já tá alta pra caralho. Outro pneu, ó. Ah, o pneu que estourou. Nossa. Do esquerdo? É. Aí. Está com fogo pra caralho, velho.
Mas eu acho que daí não foi fogo incêndio criminoso, não foi? Não. Mas vai dar PT nesse carro, velho. Ah. Você acha? Se não deu até agora? Não, tá, agora tá começando a sair pela janela ali. Agora sim, eu acho Tiagão, que... o fogo já tá no meio do carro, pra trás já, velho. Tá não, velho. Tá só, olha o vidro olha ali, o ó. Olha o vidro traseiro e soltar fumaça. É, ué. Ah, o porta-mão, até o porta-mão tá saindo fumaça. Vai abrir o porta-mão daqui a pouco. Nossa. Tomara que o cidadão tenha seguro, viu, velho? Esse tomara que não tenha ninguém lá dentro. Se tiver lá dentro, tinha que tirar já. Nossa, o fogo tá grande demais, cara. Nossa, puta que pariu. Olha que coisa. Sobe, sobe. Nossa, velho. O Jean tá quase subindo. Não tem nada pra ver lá em cima, não, velho. Não, que ver essa porra dessa janela aí, filho. Eu quero ver o tanque cheio detonando essa merda aqui. Não, tem gasolina cheia ali, velho. Não chega nem aqui, não. O problema é tiver meio tanque. Vai pra ver, põe a piroga na frente e deixa ela ver. Mano, você tá tendo um barulho mesmo. Ó, ó, eu tô quebradinho aqui, ó. É sério mesmo. Nossa, velho. Oh, e polícia demora? Polícia não, o BBH. Bombeiro tá ali. Demorando pra caramba, velho. Bombeiro demora isso, não, isso tudo não. Eles até. Olha a pintura, aqui, olha a pintura pegando fogo lá no teto, tá vendo? Nossa, velho! Que loucura! Agora que tá chegando. Eles estavam mandando aqui pra Silvio Brandão, eles já testaram aqui pra frente. Ai, meu astrinho. Patrulha do bairro, chega. É. Vai fazer o quê? Vai fazer o quê? Olhar. Porra nenhuma, olha lá. Chegou buzinando, parou o carrinho. Cantou pneu, gastou o pneu que nós compramos lá com o imposto nosso. Vai dar pau no carro, mas sem nada. Ai, meu lugar. Astrinha na esquina. Já tá lá em cima. Se não tivesse essa manobra de perigo, olha lá, que carro em risco. Olha lá, o que, que os gambezinhos vão fazer, velho? Olha lá, arrancar cantando chamar pneu. Arrancar cantando pneu pra quê? Chamar o bandeiro. O que, que eles fazem em gastar nosso dinheiro? Olha lá. Putz, olha o vidro. Nossa. Vai lá, ô BH Trans, olhar pra ver o que vai acontecer, que agora vai ter pipoco. Nossa, cara. Ô, eu tô vendo bombeiro lá de cima. Daqui a pouco lá vai se dar mal, hein? É, ó, mas curioso é assim mesmo. Curioso tem que tomar no rabo. Ó, nós estamos olhando também, é. Nós estamos olhando aqui, né, como velho? Se a gente estivesse trabalhando agora, né, Thiago? Tem que tomar no rabo. Tem que tomar no rabo. Não é forte, não. Jean, olha lá. Nossa senhora, caceta, velho. Quebrou o vidro traseiro.